Agora é momento para o comentário de hoje de Cláudio Prisco Paraíso aqui no Band Cidade. Olá Prisco, boa noite. Boa noite Rodrigo. O Gaeco tem sido implacável aqui em Santa Catarina. Não tem dado trégua. É todo dia o Gaeco, Ministério Público Estadual e Polícia Civil nas ruas, atrás das maracutaias as mais variadas. Vejam só, vale lembrar, na terça-feira, foi o prefeito Clésio Salvaro, preso em Criciúma. Na quarta, o Gaeco foi a Caçador, Chapecó e Calmon. Irregularidades as mais variadas. E hoje, hoje foi em Concórdia. E amanhã, sexta-feira, será aonde? É, aliás, GaEco, que já vem atuando desde 2022, nós tivemos a Operação Mensageiro, que prendeu 20 prefeitos, é isso mesmo, inclusive de Tubarão, de Lages e tantos outros municípios. O de Pescaria Brava foi condenado hoje a 64 anos de prisão. Além disso, teve também a operação Presságio. É bom candidatos e prefeitos ficarem atentos ao Gaeco.